Você sabia que algumas histórias nunca deveriam ser contadas? Bem-vindo ao Minuto Macabro. Ao entrar, tudo parece normal. Mas o som, o vento não se move. A floresta parece observar. Passos começam a ecoar errado. Pensamentos ficam pesados. Alguns sentem uma presença constante, como se não estivessem sozinhos. Quem tenta sair, se perde. Quem fica, muda. Guias dizem para não escutar vozes internas, porque ali, nem todos os pensamentos são seus. Se conseguir dormir depois dessa, curta, comente e siga o Minuto Macabro, antes que a história siga você.